Olá, começa agora mais uma edição do Repórter NBR com as notícias do governo federal. O governo vai investir 157 milhões de reais para ampliar a participação de jovens em atividades esportivas, culturais, de tecnologia e empreendedorismo no Rio de Janeiro. O Programa Emergencial de Ações Sociais, lançado hoje pelo presidente Michel Temer, vai beneficiar cerca de 50 mil crianças e adolescentes que moram nas comunidades mais pobres do Rio de Janeiro e região metropolitana. Uma das ações prevê investimentos de 30 milhões de reais no programa Forças no Esporte. Basquete, judô e esgrima. Essas são algumas das atividades praticadas no Centro de Educação Física Almirante Adalberto Nunes, da Marinha, no Rio de Janeiro. Muitas delas têm apoio do programa Forças no Esporte, do governo federal. Para essas crianças, o programa vai muito além do exercício físico. Me ajudou muito na alimentação, respeito, disciplina, como se portar em eventos grandes, como se portar diante das pessoas que você não conhece. O programa Força no Esporte, ele tem a finalidade de proporcionar a inclusão social de crianças, preferencialmente em situação de vulnerabilidade social, por meio da prática desportiva. Então é um papel muito importante que nós trabalhamos com os parceiros que nós temos na formação e na modificação do caráter dessas crianças que um dia serão os membros da nossa sociedade. Além de trazer mais qualidade de vida, o esporte é também uma forma de driblar a violência. Afinal, quem está dentro das quadras está longe das ruas. Por isso, o governo federal quer ampliar o acesso de crianças e adolescentes a programas sociais. 157 milhões de reais serão destinados ao Rio de Janeiro para reforçar esses programas. O Programa Emergencial de Enfrentamento à Violência no Rio de Janeiro reúne 8 ministérios, com atividades nas áreas de esporte, cultura e tecnologia. Para o ministro Osmar Terra, a esperança de um Rio melhor vai além das ações de segurança. A ação social, a ação articulada de todos os ministérios, de todas as secretarias, tanto do Estado quanto do município, articulada na área social, incrementar isso, aumentar essas ações, tem um impacto positivo e ajuda a reduzir a violência junto com as operações de segurança pública. O presidente Michel Temer participou do lançamento do programa no Rio de Janeiro. Além de conhecer as instalações do local, ele também interagiu com os pequenos atletas. Para o presidente, integração é a palavra-chave para o sucesso das ações. O que nós devemos fazer é precisamente incentivar esta cooperação entre todos, esta integração extraordinária. E por isso a solenidade hoje serve como exemplo. Exata e precisamente porque ela traz, de alguma maneira, o símbolo da paz por meio do esporte. Quando vejo esta preparação daqueles que hoje praticam esporte e que encontram no esporte um meio de integração social, a ideia básica é a ideia da paz. Segundo Temer, foi através do diálogo que o país conquistou uma série de avanços. Diálogo com o Congresso Nacional, diálogo com a sociedade, que nos permitiu, em primeiro lugar, superar uma recessão extraordinária e chegarmos hoje com a abertura de empregos, como disse, com inflação baixa, com juros menores. E, claro, quando nós falamos disso, naturalmente os do povo dizem comigo, o que significa inflação baixa, o que significa juros mais baixos? Significa salário valorizado, significa que os preços não aumentam. E o governo federal entregou hoje o cartão Reforma para os primeiros beneficiados pelo programa. O repórter Paulo La Sálvia tem os detalhes ao vivo para a gente. Olá, Paulo, boa tarde para você. Olá, Roberto. Boa tarde a todos que nos assistem na TV NBR. Olha, Roberto, ocorreu aqui no Palácio do Planalto uma cerimônia de entrega simbólica de cartões Reforma para 3 famílias que residem no bairro São João da Escócia, em Caruaru, município do interior de Pernambuco. Essas famílias fazem parte de um universo de 150 moradores desse bairro, em Caruaru, que durante o ano de 2017 participaram de um projeto piloto do cartão Reforma.
Reforma. Essas famílias receberam recursos no cartão Reforma, em média R$ 6.000, e foram até lojistas credenciados pelo município de Caruaru para adquirir o material de construção e começar a reformar suas casas. Basicamente é assim que vai funcionar o cartão Reforma. O município cadastra as famílias. Entre outras condições, essas famílias não podem ter renda bruta mensal superior a R$ 2.811, precisam ser donas e morar nos imóveis que vão ser reformados. Os municípios também vão cadastrar os lojistas que vão vender e receber pagamentos pelo cartão Reforma, além de fiscalizarem as obras e prestarem assistência técnica. O ministro da Fazenda, Henrique Meirelles, disse que o cartão Reforma é uma clara ação social do governo federal que se insere no processo de recuperação da economia brasileira. Vamos agora ouvir um trecho do discurso do ministro da Fazenda, Henrique Meirelles. O cartão Reforma se insere fortemente nesse trabalho do governo, com um componente fortíssimo social, evidentemente, né? Que é o componente de permitir às pessoas que de outra maneira não teriam acesso a recursos para melhorar a sua casa, para reformar e etc., pudessem fazê-lo. Então, isso é fundamental, não só o imóvel novo, mas a reforma e a melhora daqueles que já têm o imóvel. Já o presidente Michel Temer fez uma comparação entre o cartão Reforma e a reforma que pode ser implementada na casa das famílias beneficiadas com as reformas colocadas em prática pelo governo brasileiro. O presidente Michel Temer, por exemplo, citou o teto de gastos, a reforma do ensino médio, a modernização das leis trabalhistas e a reforma da Previdência Social, que, segundo o presidente Michel Temer, vai cortar privilégios no país. O presidente Michel Temer também fez uma análise dos impactos que o cartão Reforma trará nas famílias beneficiadas. Vamos acompanhar agora um trecho do pronunciamento do presidente Michel Temer. Nada melhor do que a sua casa. Na sua casa, se você tem, reproduzindo as palavras do Luiz, se você tem um cantinho onde você possa repousar das eventuais angústias do dia, gruras do dia, isso é extremamente confortável. Então, eu digo, reitero, que eu fico realmente entusiasmado, Bruno, com esta hipótese do cartão Reforma que nós queremos levar adiante durante este ano e durante todo ano que vem. Nós ficamos por aqui. Você pode rever as reportagens no YouTube e toda a nossa programação também está na página da NBR na internet. Continue aqui com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.